Compressor do Volkswagen Gol G5, Fox, Voyage 3PK. É muito comum esse carro começar a fazer um barulho de ferro com ferro ou uma vibração por conta de folga no pescoço. A polia fica bamba. Esse carro aqui, a correia dele é uma correia elástica e por conta disso acaba forçando muito o pescoço e come o pescoço. Isso aqui eu acabei de reparar. Eu troquei esse pescoço aqui e troquei o conjunto magnético dele, que é campo, polia e frontal. Vou mostrar para vocês aqui, ó, da onde eu tirei, ó. Essa polia aqui, ó, se você perceber que a polia tá girando normal, mas a folga que dá é aqui, ó. Tá vendo? Ó. Ele come o pescoço, o rolamento passa por cima do pescoço. Aí cria essa folga, aí é onde que gera o atrito do metal com metal. Fica a dica aí, um grande abraço.